demonstração construtiva. E afinal, Raul tem tido boas notas. É, realmente. Ele é um rapaz estudioso. É homem ou mulher? Homem. Deve ser um dos meus admiradores desconhecidos. Vai, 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 vai fazer o que eu mandei. Sonhado com César. E no sonho ele me disse que eu também vou fazer a viagem. Não se preocupe, amanhã nós conversamos, Dr. Gaspar. Me perdoe as más notícias que eu trouxe. É isso, Dr. Gaspar. Boa noite. Boa noite. Ah, entendo. Não tem importância, eu digo depois. Sim, talvez na hora do jantar, né? Está bem, Dora, obrigada. Você me deixa louca, sabia? Ah, não cria caso. Vai, mãe. Brincadeirinho. Brincadeirinha, eu sei que você está na idade dessas brincadeirinhas, mas tem que ser... 22 anos. O quê? Que a senhora se casou? É. Hoje, fazem 22 anos. Então é hoje, mamãe. Meu Deus, eu nunca sou. Você se precipitou, Wanda. Ele não ia contar. Sabe, Vadeu? Bom, eu vou contar uma coisa pra você. Sabe como isso chama na minha terra? Na minha terra isso chama cala a boca. Fala assim, isso é pecado. Burra, Zezão. Não é pecado, é cala a boca. Meu velho, e agora o que vai ser da gente? A gente estava conversando sobre a Ana e sobre a outra namorada dele, mãe. O quê? Ela tem outra? É, a Ana veio me contar, né, dessa moça, Laís. Laís? Augusto, não, meu filho, você não tem a menor ideia do que esse carro significa pro meu filho. Ai, meu Deus do céu. A última coisa que eu quero na minha vida é ter que dar essa notícia. Mato, mãe! Mato o quê? Imagina, muito cômodo pra ele, né? Sai, faz o que quer, na hora que der na cabeça, depois volta com cara de cachorro abandonado só porque não deu certo. Tem razão, mãe. Você não aceitou, não. Claro, né? Que não. Ah, muito bem, deixa ele sim. Meus pais são contra esse casamento. Vão fazer tudo pra tentar anular esse casamento. Eu não vou permitir que isso aconteça. É a única maneira de nós combatermos... Moer o porto e depilar a batida. Eu olhei para aquele moço, hein? Eu sabia. Só amei um homem na vida, filho, é seu pai. Mas de amor eu entendo. A maneira como... Doloroso para nós, doloroso para ele também. Mas que tinha que ser cumprido. Ai, mãe, eu não sei. Eu queria ficar só... Sabe aquela faminha que dá? Se explica uma coisa dessas! Fala, anda, fala, desembucha, menina! Calma, calma, eu vou explicar! É que eu... Não precisa! Não precisa explicar nada. Porque tá tudo muito claro. Você é uma pestinha, menina. Você é um monstro. Mas ainda fartou com a palavra Mas dele. Mas se ela foi atrás dele, de quel Enrico, é porque ele se gosta. Giuseppe, pensa, homem de Deus. Pensa nisso, Deus meu. Não. Eu não quero nem pensar nisso. Senão o quê, Pedro Afonso? Ah, pensa que é homem de verdade, é? Depois de tantos anos de pasmaceira, eu lhe digo o que você é. Você não é nada.
Você é covarde, medroso, molenga, apalermado, fracasso! Você que escolheu, eu vou colocar pra fora! Tivemos presença de hemorragia, parece que o abortamento foi completo. Calma, Liliana, calma. Me ouve. Liliana, eu lamento profundamente. Adeus, meu amigo. Verás, senhora, minha mãe. É por pouco tempo. Ai, diga-lhes. Pelo menos que não corram. Senão vão pensar que estamos a fugir. O povo não deve perder a fé em nós. La mia bênção. Eu te dou. Prendi. Leva com te. Eu vou correr. Eu te abençoo. Abençoe os dois. Será que... vocês não perceberam que provavelmente era preciso muito dinheiro para contratar as pessoas que representaram aquela farsa aqui nessa casa? Ah, claro, porque se o rico não é rico coisa nenhuma, é muito pobre, não tem onde cair. Percebeu que sem seu apoio não chega a lugar nenhum, consegue nada. Não se vê muito, não, Henrique. Viriato Palhares é raposa velha. Se veio assim sem avisar, é porque tem alguma surpresa para nos fazer, alguma novidade vem por aí. Daquela gosma do quiabo, ele adora. Isso eu não sei se eu vou saber, não, mas... essa comida, assim, muito regional, isso aí eu sou uma negação. Pra mim isso tudo é um enigma. O que aconteceria se eu falasse? Mas nós não precisamos chegar a tanto, não é, meu benzinho? Sejamos razoáveis as duas. É só você fazer o que eu quero. Como me disse a chantagem? Os exames. Não tem exame nenhum, né? Tá mentindo pra mim. Não tem mais dinheiro, hein? O meu você não vai gastar pra fazer bonito pras suas amiguinhas. Melhor não ter mãe do que ter a sua.